Fala, galera de bastidores, bem-vindos ao canal Bastidores da Arquibancada. Vamos para mais um vídeo aqui no canal. O assunto é de momento, mercado da bola, é o interesse do Grêmio nos dois Matheus, né? Os dois atacantes do Botafogo, Matheus Babi e Matheus Nascimento. O Matheus Babi é o atual artilheiro do Botafogo, 11 gols na temporada, já que o Pedro Raul foi vendido. O Babi é o atual artilheiro da equipe e o Matheus Nascimento é a jovem promessa aí da base do Botafogo, 16 anos, jogador, atacante aí da seleção brasileira, muita frieza aí para fazer os gols, né? Um jogador que recebeu elogios públicos aí do Renato Gaúcho após a partida contra o Grêmio, né? E o Grêmio está monitorando aí os dois Matheus aí do Botafogo, né? Duas jovens promessas. O Botafogo já descartou aí a primeira investida do Grêmio quanto a Matheus Babi, tá? Não foram revelados valores e o Matheus Nascimento sequer o Botafogo ouviu aí a proposta do Grêmio. Portanto, o Grêmio se interessa pelos jogadores, mas o Botafogo no momento não abriu negociação. Muita gente perguntou do Fernandão aí, atacante do Goiás, 33 anos, né? Botafogo consultou o Goiás, mas após saber aí o caso de doping envolvendo o jogador, ele recuou, né? E, portanto, sabe que o jogador vai passar ali, sofrer algum tipo de punição, ainda não sabe qual é a punição, mas já descartou de cara a contratação do Fernandão. Galera, senta o dedo no like, comenta aí o que vocês estão achando do mercado da bola, o interesse do Grêmio nos dois Matheus e o interesse do Botafogo no Fernandão, mas já descartado. Um abraço a todos, fogo neles!